Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos. Sejam todos muito bem-vindos, pessoal. Bem na hora, uma moto passando aqui a nossa live. Um abraço a todos vocês. Me digam se vocês estão ouvindo bem aqui, por favor. Se vocês estão vendo bem também a imagem, por favor. Sejam todos muito bem-vindos à nossa aula, à nossa live, né? Onde nós vamos continuar aqui a pintura dessa paisagem, desse cenário aqui, a nossa paisagem, ok? Muito feliz de estar aqui com vocês. Grato pelo carinho. E me digam se vocês estão vendo bem aí. Tá tudo bem a imagem e som, áudio, por favor? Gostaria dos feedbacks de vocês, tá? Vamos lá, pessoal. Vamos lá, deixa eu tentar ajustar aqui essa câmera, tá? Vamos dar uma afastada aqui. Tá aí o nosso trabalho, né? Vamos ver como é que tá o zoom aqui. Muito bem. Vou tentar afastar aqui para que vocês vejam, né? Bem, vamos lá. Então, me digam se estão vendo bem e se estão ouvindo bem aí, tá? Vou tentar afastar um pouquinho aqui, tá? Para que vocês vejam aí. Então, tá aí a nosso cenário. A gente está em andamento aqui. Esta obra. A gente trabalhou as montanhas a aula passada, né? Trabalhamos... Deixa eu tentar ajustar aqui um pouquinho. Agora acho que vai. Trabalhamos sobre aquela parte da montanha. Esfumaçamos aqui um pouco, né? Toda esta área. Muito bem, Lídia, fala para mim quem tá com a gente aí, já manda os cumprimentos aí, por favor. Vamos lá. Vamos iniciar aqui nosso trabalho. Boa noite a todos vocês, seja bem-vindo aí, né, nossa live aqui de sábado, né, aqui no YouTube com vocês. Já tá com a gente aqui a professora Rosalva, dando aqui uma boa noite Rosalva, seja bem-vinda, Elizabeth Oliveira, a Margarida, também tá com a gente aqui, Margarida Agostinho, a Marcelena, Marta Tosta, Aldemita, Dovan também tá com a gente aqui, né. Marília, a Carmen, Jamir também tá com a gente aqui, né? Lá de Belo Horizonte, um abraço pra você também, Jamir aí, né? Um abraço pra todos vocês, sejam bem-vindos aí, né? O Edivaldo também, a Terezinha, Durvalina, beijo, Durvalina, Alzira também com a gente, Terezinha aí, um abraço pro Edivaldo. Tá aí nossos alunos online já com a gente aí, nossos alunos da mentoria, muito bom. Lembrando que você que tá aí, que é aluno, né, hashtag aluno mentoria, hashtag aluno curso online, né, hashtag aluno iniciante, como vocês quiserem aí, né, no caso. Bom. Pra identificá-los aí, né. Cada um na sua classe, né. Como eles quiserem, né, pra se identificarem. Se é iniciante, se é iniciados, né. Então, beleza. Bem. Então, tem um abraço pra todos aí, vamos lá, né. Continuação aqui, né, Givaneide também tá com a gente, um abraço, Givaneide, no boa noite aqui, tela linda. Obrigado, Ivaneide. Um abraço, Ivaneide. Todos vocês aí, parabéns. E um abraço a vocês, né? Cada um que está com a gente. Tudo aí, né? Nossos alunos aí, o Edivaldo, a Marta, nós alunos do curso online, né? A Aldenita, a Margarida, do curso da mentoria, também com a gente aí. Elizabeth Oliveira, do nosso curso online. Tudo aí.
Um abraço para todos vocês. Feliz de ter vocês na live conosco aí. Edvaldo, verdade, Edvaldo, que bom que a Lídia melhorou. Graças a Deus, né, Edvaldo? Eu tô conversando, agora tá me ouvindo. Muito bem, não dá para ficar sem Lídia, né? Dá um abraço pro José Carlos Borsato também, que tá sempre com a gente nas lives aí, né? Ele não consegue comentar aqui, mas ele tá sempre lá no WhatsApp falando, Lídia, tô presente. Vai, um abraço aí também para ele. E também pra Rita, que também tá com a gente aqui, mas que também não consegue comentar aqui, mas tá na live. Então, Rita, meu beijo pra você, tá? Seja bem-vinda. Essa aluna da mentoria aí. Então, bora lá, né, professora? Muito bom. Um abraço aí pra Rita. Obrigado você que tá compartilhando aí, você que tá deixando seu like. Muito obrigado. Muito bem, galera, isso aí. Bora lá. Alberto, vamos acompanhar João e Lídia, manda bala. Beijo, Luiz Alberto, um abraço pra você, tá? Que bom que tá com a gente aqui, né? Vamos lá, professor, manda bala na tela aí. Bom, eu vou colocar minha paleta aqui, tá, pessoal? Já vamos já. Vou colocar a paleta aqui. Vamos organizar esse negócio, Lídia, vamos lá. Tentar ver se eu ajusto aqui para que vocês vejam. Tá, vou ter que abaixar aqui. Bom, eu acho que dá para colocar aqui alguma. Só um minutinho. Muito barulho, muito barulho. Rua barulhenta, Lídia. Barulhenta, professor, como sempre, né? Vamos lá, pessoal. Eu vou marcar aqui, pessoal. Vamos lá, vou marcar aqui a paleta, ó. Vou descer aqui um pouquinho, né? Luciana Rosa também tá com a gente aí, né? Oi, cheguei. Eu e os sapos aqui na roça. Aí sim, boy. Só cantando lá. Boa noite a todos. Boa noite, Luciana. Que bom que você chegou com a gente aqui. Seja bem-vinda. Luciana também é nossa aluna no curso online, né? Luciana Rosa? Se eu tiver enganado, mas ela é assim. Sim, claro. Vez que tem mais de uma Alzira, mais de uma assim, varia bastante e eu acabo pagando mico. Luciana Rosa. É isso aí. Nossa aluna querida aí do curso online inicial. Lá tá tendo sapos lá, né, pessoal? Outra live passada eram os grilos aqui, né? Era, né? Pode falar, se eu discutei aqui. Muito bem. Vou ficar aqui na sua azul, Luciana Rosa, nossa aluna iniciante, hein? Anisete e a Giovana também chegou com a gente. Boa noite, Anisete, Giovana. Anisete, nossa aluna também de curso online aí. Um abraço pra Anisete, um abraço pra Giovana. Anisete, que legal. A Luciana disse que ela é assim, só falta praticar. KKK. Muito bem, Luciana, vamos lá. Vou dar um beijo pra minha amiga Rose aqui, Rosemary, né, que tá com a gente aqui. Um beijo pra você. Desejando aqui, né, um parabéns pelo seu dia aí, professor. Hoje é dia do artista plástico. Legal. Bom beijo aí pra você, tá, Rose? Obrigado pelo seu carinho, né? E um feliz dia do artista plástico para todos vocês que estão aqui na live, né? Que amam a arte, entendeu? Que é um artista aí, né? Um parabéns para todos vocês também, né? Verdade, Lídia, isso aí. Dia do artista plástico, parabéns para todos os artistas. Maria Helena Gonzaga também, dando boa noite. Boa noite, Maria Helena. Um abraço para você e para todos aí do Rio de Janeiro. Aí, Luciana Rosa, vamos pegar quente, né, Luciana? Vamos lá. Praticar, né? Druvalina já deixou a paleta de cor do professor aqui. Obrigada, Druvalina. Um beijão, como sempre aí, né? Nos apoiando. Druvalina, aí está ela.
nossa veterana Durvalina. Tá aí a Marília Lisete aí, parabenizando você aí, tá, professora? E a Marília, grande artista, parabéns. Obrigado, pessoal, que legal. Lisete também, né, Danjane, parabéns pra você, professor. Que bem, que bom. Obrigado, tá, Lisete, pelo carinho aí. Obrigado, pessoal, muito obrigado a cada um de vocês. Parabéns para os artistas plásticos aí. Cláudia Reguinho, meu, boa noite tá pra você também. Seja bem-vinda, né? Pessoal, tô te parabenizando aqui. Professora Rosalva também, de Deus, parabenizando você. E agradecendo por compartilhar conosco suas belas artes, né? É, Wesley também entrou com a gente. Boa noite, Wesley. Seja bem-vinda à live. Legal, muito bem. O pessoal tá chegando aí. Um grande abraço a todos vocês, né? Que está aí com a gente. Muito bom, Lídia. Bora lá, deixa você pintar aí agora. Pessoal, muito obrigado pelo carinho de todos vocês. Vocês são sensacionais. Muito bom mesmo. Muito bom estar com vocês aqui, tá? Eu que agradeço a Deus pelo carinho de cada um de vocês. Pelo apoio, pela participação, né? Por estar com a gente aí. Tudo bem de retorno, Lídia, aí? Tudo certo? Só vou ouvir ainda o áudio, né? Mas creio que tá tudo bem. Então vamos lá, pessoal. Seguinte, ó. Aqui então tá a nossa paleta aí, que já... Alguns já sabem. E alguns já foi até falado aí agora, a paleta, né? O Valine está na área. Então tá aí, pessoal, sombra queimada, tá? O azul ultramar, o nosso azul fitalocianina, tá bom? O nosso laca de garanza claro, o nosso amarelo ocre, amarelo cádmio claro e o branco de titânio, tá bom? Então são essas cores que nós geralmente usamos com a paleta reduzida, uma paleta bem limitada aqui, para que se, com ela é capaz de misturar e pintar qualquer coisa, tá? Qualquer coisa que você queira é possível, desde que fale de linguagem pictórica, falando de pintura, tá bom? Nossos pigmentos são esses, ok? Bora, pessoal, você que tá deixando o like aí, muito obrigado. Você que não deu like, deixa o like também para nos apoiar, nos ajudar no canal, né? Você que tá compartilhando também, nosso agradecimento. Muito obrigado pelo carinho de vocês, né? Vamos lá, obrigado vamos. Também a todos vocês se inscreverem no canal, né? Você que não é inscrito, se inscreva. Também tudo vai estar nos apoiando, né, professor? É isso aí. Vamos lá, pessoal. Então, tá aí nossa paleta. Então, os mídios, isso aqui, tá, pessoal? Então, aqui nós temos os, o óleo de linhaça, o solvente, tá bom? Então, vou usar duas partes de solvente, tá? E uma parte de óleo de linhaça, tá bom? Que eu quero fazer uma camada que já vai preparando para uma segunda, ok? Então eu vou... Pode falar. Não, eu ia dar uma boa noite para a Rosana, lá é meia-noite 33, ela tá aqui com a gente, vai assistir, vai olhar um pouco aqui, né? Beijo, Rosana. Agora nossa aluna da mentoria oficial aí, né? Seja bem-vinda. Rosana... Muito bem, hashtag aluno mentoria, né? E vamos lá, pessoal, nós trabalhamos essa parte da montanha, mas ainda ela tem uma segunda camada. Então ela já está praticamente seca aqui, ó. Eu percebo que ao toque ela já está seco. Talvez as áreas em branco, aí, bom, ainda está seco já. Então eu posso trabalhar aqui uma segunda camada, trabalhando alguns detalhes, mas eu vou fazer ele daqui a pouco. Eu vou começar a preencher aqui algumas áreas aqui nessa montanha e depois... Eu vou trabalhar aqui algum cenário aqui nessas nuvens aqui, tá? As nuvens Alcântara. A tela não tá pegando por inteiro ali, mas eu vou estar ajustando aqui daqui a pouco. Toda essa parte de cima. Então já dá para trabalhar, inclusive já dá para trabalhar ainda. Aqui a gente lembra que eu falei que eu ia deixar secando um pouco, tá? Para fazer uma segunda camada
nessa parte aqui, tá? Então, já dá para trabalhar, pessoal, já dá para trabalhar. Deixa eu ver se eu vou para as montanhas ou aqui. Eu acho que eu vou trabalhar aqui, hein? Eu acho que eu vou começar a detalhar agora. Aproveitando aqui, vamos lá. Vou tentar focar ali, tá bom, pessoal? Seguinte, vou aumentar aqui o pedestal. Vou subir aqui. Vai mexer aí, tá? Ajuda ele. Muito bem, pessoal. Vai subir aqui um pouquinho. Não deu tempo de dar, professora. Eu vou ajustando aqui, ó. Muito bem. Bom, achei que deve dar para trabalhar, tá? Eu vou afastar um pouquinho aqui, tá? E vamos lá. Bom, aqui eu posso trabalhar então a primeira camada. Depois de trabalhar essa parte, pessoal, eu começo a trabalhar uma segunda aqui. Deixa eu travar aqui o meu foco. Bom, bloqueei aqui o foco, muito bem. Bom, agora acho que dá para trabalhar. Muito bem, vamos lá. Vou usar o pincel número 16. Fazer alguns detalhes, né? E é o seguinte, então eu tenho áreas que são iluminadas ainda. Essas nuvens eu quero que elas passem aqui. Temos sombras para trabalhar aqui ainda nessa montanha, tá? Eu vou trabalhar algumas sombras aqui ainda. Então, depois da primeira camada, essa segunda camada, ó. No caso, essa segunda camada, eu já vou trabalhar o mídio mais gordo. Eu até vou acrescentar aqui um pouco mais de óleo no meu mídio e vou trabalhar o mídio mais gordo aqui, né? Respeitando a lei do gordo sobre o magro aí. Claro que eu não vou trabalhar mídio diluindo a tinta o tempo todo, tá? Mas sempre que eu trabalhar uma diluição, o meu mídio já é um pouco mais gordo nas camadas superior. Bom, aqui eu vou começar a pegar o azul ultramar, um pouquinho do nosso amarelo ocre e o vermelho. Um pouquinho mais o azul ultramar. Eu vou trabalhar um violeta aqui praticamente, ó, azul, vermelho, violeta e um pouquinho do ocre, tá? E vou formando aqui um neutro. Pode falar, Lidia. Posso conectar aqui? Um pouquinho mais de azul. Eu vou ter um neutro tendendo a se esverdear quando eu trabalho mais o azul aqui agora e um pouquinho mais o amarelo, né? E aí ele vai ficar um verde bem neutro, uma sombra, tá? E essa tonalidade mais azulada, ó, vou puxando mais do azul um pouquinho. Vou colocar um pouquinho do branco, somente um pouquinho, ó. Ó, vamos lá, voltando a saturar novamente. Aqui ficou muito claro, né? Tonalidade mais violácea, mais violeta. Um pouco mais de azul. E para tirar a saturação eu vou pegando o ocre, né? Ó, vou regulando. Estou mexendo na temperatura aqui. Então isso aqui vai servir como base de sombra, tá? Deixando um tom mais azulado. Vai servir como base. Eu tenho uma parte de nuvem que vai vir aqui por cima e eu vou começar a sombrear ela aqui, ó. Então aqui eu vou começar a colocar um pouquinho essas pinceladas. Claro que ainda eu preciso jogar um pouquinho do branco, dessaturando um pouquinho ainda, tá? Ó, misturando aos poucos um pouquinho do branco aqui, ó, na lateral. Eu vou começar a trabalhar um pouco das sombras aqui nessa região da nuvem,
Ela pega uma sombra aqui, ó. E eu preciso ir dando pontilhadas, pinceladas curtas, tá? Marcando mais essas áreas de sombra mesmo, tá? Ó. Então aqui, pessoal, eu vou até fazer o seguinte. Vou pegar aqui um medium. Meu medium aqui no meu godê, tá? Muito pouquinho. Deixa eu até lavar meu pincel, esse outro aqui que eu tô, esse grande, né? Vou pegar um pouquinho do medium, tá bom? E vou dar uma pincelada aqui, ó. Só pra ver se não tá alterando. Porque como tá seco, então às vezes a gente vai começar a trabalhar aqui, vai ficando mais molhado e eu não consigo enxergar os valores corretamente. Então eu vou dar uma pinceladinha aqui, ó, em volta. Só pra mim ver os valores se tá correto, ó. Ela vai perdendo o brilho conforme ela seca. Então é bom a gente dar uma pinceladinha aqui, ó. Só pra gente ver os valores se estão corretos, né? Na hora que a gente coloca a tinta molhada sobre a que está seca, ela tem diferença de brilho, né? Então é importante dar uma leve pincelada com o medium para identificar e continuar para não se perder nos valores. Um beijo aqui pra Águida, tá com a gente também, nossa aluna aí. Águida, um beijo pra você. É, mandando um abraço aqui mais uma vez pra você, professor, pelo seu dia aí. Okay. Águida, um grande abraço. Águida, muito obrigado pelo carinho. Muito bem, Águida. E outro beijão pra você, tá, Águida? Obrigado, um grande abraço pra você, tá? Muito bem, ó. Eu vou colocando essa tonalidade mais azulada e um pouquinho esverdeada às vezes. Eu vou dando algumas pontilhadinhas porque ele vai intercalando, tá? É, os vão das montanhas. Então eu não vou colocar uma faixa escura. Eu vou intercalando e dando uma leve suavizada aqui, né? Um pouquinho mais do amarelo, ó. Eu vou começar a pender para um pouquinho do verde aqui, tá? Ó. E essa sombra eu vou descer com ela até aqui também, ó. Aqui eu vou dar algumas pontilhadinhas. Isso aqui é a sombra que projeta da nuvem que eu vou colocar aqui agora, tá? Então ela tem sombra aqui na montanha. Vou dando uma leve suavizada, uma passagem entre as áreas, tá? Pincelando, ó, e já deixando bem suave. Então eu tenho uma sombra aqui nessa área. Tá? Eu vou descer com esse tom mais azuladinho aqui embaixo também, um pouquinho, ó, reforçando um pouco essas sombras aqui embaixo. Dando algumas pinceladinhas, tá? Eu tenho um pouquinho da sombra aqui, ó, nesse meio aqui também. Então eu tenho algumas sombras aqui. Então as nuvens estão aqui, ela vai projetar sombras, tá? Então eu tô marcando algumas áreas de sombra sobre a minha tela. E aqui eu vou dando uma leve suavizada nas linhas, entre as linhas de passagem, tá? E vamos lá! Tudo bem, até aqui. Tá? Eu vou limpar meu pincel aqui. Eu vou começar a entrar com as nuvens, tá? Então as nuvens vão começar a entrar aqui. Então eu vou começar com um pouco do branco aqui, ó. Já não tô nem trabalhando o medium,
Eu vou puxar um pouquinho desse tom aqui, ó, acinzentados aqui nas minhas nuvens, um pouquinho só, tá? No meu branco, né? E começar a fazer os movimentos das nuvens. Só que eu preciso trabalhar um pouco de tonalidades mais quentes. Eu vou pegar um pouquinho do ocre, tá? Ó. Um pouquinho do ocre. E vou trabalhar tonalidades um pouco mais quentes ali naquelas nuvens, tá bom? Um pouquinho do azul. Um pouquinho do vermelho. Um pouquinho do ocre. E vamos pro branco. Então não vou. Ah, é nuvem, mas eu não coloco branco puro, tá? Vou para as áreas mais baixas aqui um pouquinho. Vou dando alguns movimentos aqui. Vou limpar o meu pincel. E vou começar a espalhar um pouco essa tonalidade como se fosse uma veladura aqui, ó. E vou esfumação dessa área, tá? Pinceladas circulares. Vou pincelando, ó. Esfumação dessa área, ó. Vou puxando a tonalidade, tá? Puxando aqui para cima. Eu vou esfumaçando aqui, ó, como se fosse uma neblina aqui, né? São nuvens, né? Tô colocando um tom mais acinzentadinho aqui, ó. Essa parte inferior. Aqui temos uma área de sombra, tá? Então vamos para o azul, um pouquinho do vermelho. Um pouquinho do ocre, que já é um amarelo neutro, tá? Consigo trabalhar um pouco mais a sombra aqui, nessa parte aqui, tá? Então, temos um violeta e a sua complementar para deixar um neutro, que é um marronzinho aqui, ó. Vamos pegando aos poucos aqui, fazendo a nossa mistura nos neutros aqui. Um pouquinho mais de vermelho, um pouquinho mais de azul, ó. Vou misturando bem pouco. E vou trabalhando a base, essa parte inferior aqui das nuvens, tá? E aqui ela, eu tenho uma área aqui com mais sombra aqui embaixo. Eu vou começar a jogar o branco aqui, ó, vamos lá. Ele vai se misturando aqui com esses neutros, ó. Então aqui eu tô trabalhando uma camada muito fina, tá? Pinceladas muito finas. Eu vou fazendo bastante a fusão entre as áreas, tá? Vamos para um tom mais claro. Aqui eu vou deixando, aquecendo um pouco a pincelada com alguns tons mais amarelados aqui, ó. Reforçando um pouquinho alguns tons mais amarelados que tem sombra, né, entre as nuvens. Então, eu vou colocando aos poucos
essa basezinha aqui, reforçando um pouco mais, ó, essa base mais escurinha, percebe? E aí depois eu vou colocando a iluminação, as áreas mais claras, tá? Só que a parte de sombra aqui eu tô ajustando. Na primeira camada eu passei ela bem suave. E agora eu vou novamente retocando ela mais suave aqui. E vamos clareando aos poucos agora. Agora eu vou aumentando o valor. Valor mais alto aqui. Começando a acrescentar volume nela. As áreas mais altas. Como aqui em cima eu tenho bastante claridade e tal. Então eu vou trabalhando mais o branco, um pouquinho mais o amarelo ocre. Vou aquecendo. Estou usando o ocre porque é um amarelo neutro, tá? Eu não vou usar o outro que é um amarelo muito vibrante. Eu só quero aquecer um pouquinho a temperatura dessas nuvens aqui, ó. Na parte de iluminação aqui e aqui também. Então eu vou colocando um pouquinho aqui também, ó. Alguns valores mais altos e mais quentes um pouquinho, né? Margarida, um beijão, boa noite pra você, seja bem-vinda. Margarida também tá com a gente aqui, né? Boa noite, Margarida. Pessoal, compartilha essa live. E o pessoal tá compartilhando, Lídia? Quantos nós temos aí? 24 pessoas assistindo, professor. Compartilha, tá, pessoal? Pode compartilhar, por favor. Compartilhe com mais amigos aí. Quantos curtiram, Lídia? Estamos com 14, professor. 14 curtida? É. E temos 24? 25 agora. Meu Deus, metade deu um like aí. É, vai lá, pessoal, deixar seu joinha aí para nos apoiar no canal, o pessoal, né? Tá calado, Lídia, o pessoal tá calado. Eu vou parar então de explicar e deixar o pessoal falar agora, vamos lá. Eu acho que eles estão calados escutando você explicar, professor. Justamente isso. Tudo bem, pessoal. Vou dar... subir mais um like aqui, professor. Aí sim. Muito bom, bem. Chegou a Célia Regina com a gente. Célia Regina, um abraço pra você. Uma boa noite. Seja bem-vinda à live, né? Muito bom ter você aqui. Célia Regina. Eu tô aqui caladinha, mas eu tô... compartilhando aqui, professor. Meus contatos. Não, não é os contatos, não. Muito bem, estou colocando um pouco mais de volume aqui, tá? Ó. Então a gente vai descendo aqui essa parte da nuvem. Vou aumentando aqui os valores mais alto aqui. Perceba que a pincelada é bem curta, tá? E pouca tinta aqui também. Camada fina, tá bom? Trabalhando mais uma parte esfumaçada, tá? Magalhães que estão quietinhas, só prestando atenção, né? A Rosalva está quietinha, mas de olho. E a Carmen, boa noite, Lídia. Boa noite, Carmen. Um beijo para você, um abraço. Nossa aluna também com a gente, né? E a Luzia também, já tem meu joinha, Lídia, né? Tá aí, Luzia. Obrigado pelo seu like aí, né? Obrigado a todos vocês que deram seu joinha. Terezinha já... aula linda, já compartilhei e dei meu like. Muito bem. Tá aí. Exposta aí, né? Tudo bem, pessoal, isso aí. Muito bem, Lídia. Isso aí, pessoal. Bom,
Agora eu tenho alguns detalhes para trabalhar. Que eu vou trabalhar um pouquinho do azul, ó. Perdão, mais esse azul aqui um pouquinho do branco aqui. Vamos lá. Vou fazer uma espécie de veladura com o azul, tá, ó. Essa tonalidade entre um azul. Vou pegar mais esse, um pouquinho do vermelho. Eu vou começar a dar algumas pinceladas, pessoal. Muito suave, como se fosse uma veladura, tá? Dando uma leve, como se fosse uma cobertura, uma película, como se fosse uma veladura aqui, um pouquinho sobre a parte, principalmente a parte de baixo aqui agora, um pouquinho. Aqui eu vou trabalhar um pouquinho do medium, tá? Molhei o medium agora, um pouquinho mais gordo. Vamos lá. Trabalhando com medium. Então eu vou dar pinceladas circulares aqui, ó. E já fazendo uma veladura praticamente aqui. Trabalhando com azul, um pouquinho do branco, mais do azul um pouquinho mais do branco e vou molhando um pouquinho no meu medium com óleo, tá? Muito pouquinho. E vou trabalhando uma película nessa parte superior aqui, para dar aquele ar mais azulado um pouquinho aqui nessa base aqui da montanha. Mais o azul, um pouquinho do branco. Pessoal, quem está aí pela primeira vez, se tiver alguém, já manda aí. Hashtag primeira vez. Os alunos já mandam aí. Hashtag iniciante. Hashtag iniciados. Os veteranos, hashtag veterano. Os mentoria, hashtag mentoria. Vamos ver quem é que está aí com a gente, Lidia. Bora lá, né? Luciana disse pra mim que tem 18 curtidas. Sim, Luciana, agora subiu mais. Agora subiram as curtidas já. Nós temos quantas pessoas na aula? Também. 28. E quantas curtidas? Tô atualizando aqui, vamos ver. 18, isso aí. Não tá batendo, Lídia? Não tá batendo. Não tá batendo essa conta, pessoal. Não estão gostando, será, Lídia? Vamos lá. No Vale diz que estamos aqui quietinhos. Marília, a montanha está ficando linda. Obrigada, obrigada, Duvalina. Muito lindo esse efeito da montanha. Margarida aqui deixando seu comentário, né? Obrigada, Margarida, pelo carinho. Bora lá. Um abraço, Margarida. Margarida é aluna da mentoria. Sim. Muito bem. Agora pulou para 21, muito bom. Tudo bem, pessoal? Nair, um beijo para você. Nair chegou aí, né? Um beijão para Nair e nossa aluna também. Um abraço. E o Edvaldo deixou sua hashtag iniciante aqui, né? A Margarida, hashtag espetáculo. Margarida Almeida, eu acho que essa não é a da mentoria, professor. É a outra Margarida que tá sempre com a gente aqui no YouTube. Margarida Almeida? É. Muito bem. Grande abraço a Margarida. Vou colocando um pouquinho do azul, um pouquinho do branco, um pouquinho somente do azul. Percebe que eu estou trabalhando muito pouca tinta mesmo, tá? Bom. Para fazer uma espécie de veladura, tá? Então percebe que ele vai dando esse ar mais azulado, tá? Ó, essa película azulada sobre a montanha, ele vai ficando
esse aspecto azulado aqui, ó, tá, ó. Isso vai deixar ela com mais distância e já também vai trabalhando esse ambiente da atmosfera que invade a montanha, tá? E justamente eu preciso fazer muito isso aqui na área inferior, que é essa área de baixo, principalmente. Estou usando o pincel número 16, tá? Como percebe que eu estou trabalhando uma veladura, então uma legítima veladura aqui com os nossos tons azuladinhos, tá? Percebe aí essa neblina que vai trabalhando. Então eu vou acrescentando aos poucos isso aqui. Conforme a necessidade, vou trabalhando um pouco mais. Um pouquinho mais o vermelho. Elizabeth Oliveira já deixou o like dela aqui, os ouvintes da live. Elizabeth Oliveira, nossa aluna, Lídia. Ela tá desde o início aqui, ela deixou o like desde o início aqui. Do Valendo colocou a hashtag veterano, né? A Margarida Almeida, hashtag Almeida Mentoria. Ela é da mentoria mesmo, verdade. A live passada aqui no YouTube tinha outra Margarida aqui também. Mas essa é da mentoria, acertou, professor. Tudo bem, Lídia. Margarida? Isso. Muito bem, Margarida. Mesmo. Não tô arriscando mais não, porque já errei algumas vezes. Às vezes eu duplico o nome na live. A do Valendo colocou a hashtag veterana. Obrigado pelo carinho do Valendo sempre aí, né? E a Alzira está bem ligadinha lá. Muito bom. Muito bem. Bom, depois disso eu vou começar só a dar algumas pinceladas agora de iluminação. Já nós vamos para outra montanha. Tá? Agora eu vou dar alguns toques com o nosso amarelo ocre, um pouquinho do amarelo cadmio claro e um pouquinho do branco. Vou trabalhar um amarelo mais claro, um pouquinho somente do vermelho. Eu tenho um laranja bem alto aqui, com valor bastante alto. Um pouquinho do branco aqui, ó. E vou dar uma limpada no meu pincel e vou pegar muito pouquinho dessa tinta agora. E começar a só trabalhar alguns detalhes de iluminação aqui agora. Aumentando bastante o valor, mais alto, tá? E vamos só reforçando algumas áreas de luz aqui. E claro que a luz não deve ser muito alta, tá? Principalmente nessa área que ela vai numa sombra aqui, não deve ser muito. Então eu vou acrescentando uma iluminação muito, muito baixa, muito pouquinho aqui, ó, nessa área que é mais baixa. Vou deixar ela mais avermelhada um pouquinho. Eu retorno aqui pra você, tá, professor? Tudo bem. Quietinhos, mas de olho, só de olho aí, né? Foi de voz, né? E a Giovana disse que essas nuvens aí ficaram, que boas ficaram essas nuvens. Ela fala espanhol, né? Colocou nuvens, né? Parece mesmo, é nuvens, tá? Giovana. Só que dá pra entender. Giovana, é isso, né? Isso. Um abraço a Giovana. Sempre conosco aí, né? Aqui eu estou colocando levemente, porque ela entra numa área de sombra, então ela tem um pouco de iluminação ali. Eu vou descendo aqui na borda dessa montanha. Bom,
que eu vou começar a iluminar um pouquinho também, dando algumas alternadinhas na pincelada, um repertório de pincelada, vamos lá. Entrando com algumas áreas de luz. Muito bem. Vou entrar com alguns verdes agora. Tudo bem. Rosana Ramos, essa já é a paisagem do curso. Não, Rosana, essa aqui é a paisagem da live pública aqui do YouTube, tá ok? A paisagem do curso vai ser lá no grupo, né, da mentoria, lá do Facebook, onde você faz parte lá, tá bom? Isso aí, lembrando que nós estamos em uma live pública, tá? Essa live é pública, aberta para todos. Verdade, Rosana. Rosana Ramos deu uma sumida, eu queria saber, né? Se tá tudo bem, se tá tendo dificuldade para entrar nas aulas lá, tá, Rosana? Quando entra em contato com a gente depois da live aqui, tá bom? Ou quando você puder amanhã, por aí, tá? Você tá a par das aulas lá. Vamos começar semana que vem a paisagem lá já. Já começamos já, composição, hein? É, já fizemos a composição, já, né? Começamos. Então, vamos lá que tem muitas coisas pra você executar lá nas lives, lá. Nas aulas. Muito bem, colocando alguns tons esverdeados aqui, pra gente dar aquela harmonia de folhagens nas nossas montanhas, tá? Dando aquele ar mais de verdes, tá? Colocando um pouquinho do branco, um pouquinho mais de amarelo, um pouquinho mais do azul. Vamos dando aquela pinceladinha curta, tá? Aqui também. Então são detalhezinhos muito importantes. Nossos verdes. Ó, vou dando pinceladinhas bem alternadas, ó. E vou colocando por cima, tá? Nessa segunda camada. Com muito cuidado nas áreas de sombra ali. Tudo bem. E lá vamos nós, Lídia. Lá vamos nós. Pincelando, tá, pessoal? Vamos lá. Vamos lá, professor. Bom, e feliz Dia das Mães pra vocês, né? É, pra quem é mamãe aí. Amanhã é Dia das Mamães, né? Nosso dia, né? Dia das Mães pra todos vocês aí amanhã, né? Muito bom. Parabéns aí pra todas, né? Mamães guerreiras que estão na live aí, né? Que luta sempre pra dar o melhor para os filhos. Muito bem, Lídia. Isso aí. Tudo bem, pessoal? É isso aí. Bom, ok. E agora, só finalizando com algumas iluminações, já vamos para as outras montanhas. Vamos com o nosso amarelo, um pouquinho do vermelho, um pouquinho do branco, né? E vou dando algumas pontilhadinhas, iluminando
as áreas mais claras aqui da nossa montanha, tá? Algumas áreas de luz aqui. Lembrando que a montanha ela é muito alternada, não é lisa, né? Então isso vai causando esse efeito que estamos trabalhando, pinceladas muito alternadas, tá? Tanto para baixo, para esquerda. Eu vou variando muito essas pinceladas. Muito bem. Forçando a luz aqui um pouquinho. Eu vou descendo com a iluminação. Aqui nessa parte do morro também vou iluminando. Só avisando aqui que essa parte aqui é a sombra, né? Tudo bem. E vamos para outra montanha aqui agora, tá, pessoal? Vamos lá. Vou trabalhar um pouco mais essa outra montanha aqui agora. A Rosana repete que essa montanha é fascinante, professora, né? E a Rita Daniel entrou com a gente aqui. Boa noite, Rita. Seja bem-vinda. Um beijão para você. Bom ter você aqui na live conosco, né? Rita. Isso. Um abraço a Rita aí que tá com a gente então, né? Legal. Vamos lá. Vamos para outra montanha, Lídia. Vamos lá. Começaram a tomar conta da montanha. Muito bom. Muito bem, Lídia. Seguinte, pessoal. Aqui eu vou começar a trabalhar, então, alguns verdes aqui nessa montanha. Ela tem também tonalidades mais azuladas, tá? Só que ela começa a ter mais... Essa aqui tem mais verdes, tá? Então, essa montanha vai ser diferente dessa. E ela está num plano um pouco mais próximo, tá? Um pouco mais, ela faz parte da outra, só que ela tem mais verdes do que a outra. Essa daqui depois eu vou jogar um pouquinho mais de verde sobre ela, tá? Inclusive vou trabalhar com um pouquinho do pincel leque para fazer esses verdinhos. Bom, vamos lá. Deixa eu lavar meu pincel aqui. Então eu vou misturar o nosso verde. Deixa eu fazer o seguinte. Vou usar aqui um pouquinho do nosso amarelo, ó. Puxar ele pra cá um pouquinho, tá? E vou trabalhar o verde aqui, ó. Um pouquinho do azul ultramar. Os motoqueiros estão a todo vapor. Então, azul ultramar e amarelo, cádmio claro, nós temos o nosso verde. Produzimos um verde bastante saturado aqui. Tudo bem. Agora eu vou alterar esse verde, que eu vou precisar dele aqui nessas montanhas aqui, tá? Primeiramente eu vou começar a trabalhar algumas áreas de fundo, primeiramente, tá? Vou usar um pouquinho do ocre.
um pouquinho do azul, um pouquinho do vermelho, eu vou trabalhar um violeta. Vamos falar, vamos assim, vamos trabalhar um violeta primeiramente, e eu vou jogando o ocre para formando os nossos neutros, tá, ó. E aí eu vou jogando o branco. Muito bem. Isso aqui vai ser uma base que eu vou trabalhar praticamente aqui na base da dessas montanhas aqui, ó. Tem algumas tonalidades mais claras aqui. Eu já marquei algumas áreas de sombra. Vou marcar alguns violetas mais escuros aqui, ó, mais azulados. Vou pegar um pouquinho de sombra queimada. E vai me auxiliar nas áreas mais baixas. Alguns tons mais azulados. Essas áreas de sombra. Vou pincelando, vou marcando as áreas baixas aqui. Aqui também eu tenho valores mais baixos. Vou entrar com eles aqui um pouquinho. Depois eu vou ter, deixa eu ver, até aqui, ó, né? É, exatamente. Eu vou fazer uma base aqui. Primeiramente, esses tons mais veláceos, né? Uma camada bastante fina, ó, pincelando para todos os lados, tá? Procura variar muito essas pinceladas, né? Isso aí. Os valores mais baixos, vou pegar um pouquinho do laranja com ocre e um pouquinho do branco. Aí eu tenho as áreas, um pouquinho do amarelo cadmio claro, para dar uma leve iluminada. Aqui eu já tenho as áreas de iluminação. Essa montanha eu vou jogar um verde nela, tá? Aqui eu vou aproveitando também fazendo uma basezinha com essa tonalidade misturada aqui com nosso azul, vermelho, amarelo ocre, tá? Ou seja, nossos violetas com ocre aqui. Puxando um pouco mais o azul, um pouquinho mais o vermelho. Jogo meu ocre aqui. Puxando um pouco mais de azul. Marcar as áreas de sombra aqui, primeiramente. Vamos olhar aqui um pouquinho do mídio. Trabalhar um pouquinho do mídio aqui, né? Vou marcando esses tons aqui, ó. A Edna Rangueira chegou com a gente aqui também, dando boa noite, né? Vim espiar um pouquinho, já dá vontade de fazer também. Muito lindo. Edna, um beijo pra você, seja bem-vinda, né? Que bom que você tá aqui. Né? Com a gente. Bora pintar, Edna. Muito bem, Edna. Aqui está ela. Nossa aluna aí, né? Edna Rangueri. Iniciada. Hashtag iniciada, Edna. Vai lá. Muito bom. Vamos lá. Colocar aqui uns violetas aqui, pessoal. Eu tenho muito violeta aqui nessa área de montanha. Deixando mais fria a temperatura aqui, né? Usando aqui o nosso pincel 16. Eu vou marcar essas áreas de sombra aqui atrás. Usar um pouco mais do azul.
bem, galera? Só tá chegando aí, Lidia. Ó, vou subir aqui um pouquinho. Vamos lá. Edna Guerra deixou a hashtag iniciada aqui. Ana Maria GB também acabou de chegar. Boa noite, Ana Maria. Nossa aluna também aí, né? Nosso curso online. Um abração pra você, um beijão. De ter você conosco. E os likes subiram aí, professor, né? Muito bom, obrigado por você deixar seu like aí pra nós aí. Muito bem, pessoal. Bora lá. Vamos trabalhar um pouco agora do branco aqui. É, jogando um pouco mais do ocre, que é um amarelo mais neutro. Vou pegar um pouco mais do branco nessa mistura. E vou entrar para as áreas de luz, tá? Tô usando um pouquinho do medium, mais magro agora. Eu estou trabalhando uma tela com camadas, então a gente vai trabalhando com os magros primeiro. Vamos preenchendo as áreas iluminadas agora. Pincelando para a direita, para a esquerda, vai descendo os movimentos. A montanha ela não tem um sentido aqui, ela só precisa descer a pincelada, tá? A gente precisa dar esse movimento um pouco alternado, mas só que sempre descendo do lado da sombra e lado da sombra, lado da iluminação, descendo tanto para a direita ou para a esquerda. Tá? Pega a parte superior e vai descendo. Vou pincelando aqui entre as áreas de iluminação. Vou marcando as passagens aqui também. Ó. Dando uma leve suavizada. Então já tem uma boa área preenchida. Estou mapeando praticamente as áreas de sombra e as áreas de luz. Dando uma leve suavizada aqui. Agora. E vamos lá, preenchendo todas as áreas, eu vou agora me preparando para colocar a iluminação esverdeada que eu tenho. Então essa montanha tem muitas folhas aqui. Não folhas, são vegetações que estão ao longe, né? E aqui eu vou dando uma leve, agora fazendo uma passagem tonal, passando aqui entre as áreas, pincelando ó, e suavizando. Rapidamente aqui eu vou... Muito bem, pessoal. Ali a minha primeira camada e vou lá para os verdes. E vamos nós para os verdes. Os verdes estão ao longe, mas não são muito saturados, né? Não são muitos, não são muito vibrantes. Só vou colocar um pouquinho mais de amarelo aqui. Vou usar um pouquinho do fitalocianina aqui nesse verde, só que um pouco mais do amarelo. Lá vou eu. Começar a jogar alguns verdes aqui. Só que porém ainda está muito quente. Vou colocar um pouco mais do azul. Vamos lá. Pegar um pouquinho do branco. Muito bem. Tô marcando a parte do topo, vou pincelando e vou tocando a tela aqui, tá? Batendo o pincel e vou puxando um pouquinho de canto e vou descendo um pouquinho a pincelada. Vou marcando as áreas que estão com gramado nessa montanha, né? Com mais do azul, um pouquinho do branco, um pouquinho mais do azul. Vamos jogando aqui ó, a parte superior, vou tocando o pincel e vou puxando um pouquinho para baixo, essas pinceladas. Vamos lá. Lá vamos nós.
colocando mais azul, porque eu percebo que está muito quente ainda esse verde. Então eu vou marcando as áreas de verde, eu vou colocando, tá? Não vou pincelando muito, mas vou colocando. Essa parte de baixo aqui também. Tá bem gelado. Esquentar um pouquinho. Vamos lá, vamos lá. Nesse caso aqui eu vou usar ainda um pouco do leque também. Eu ainda vou usá-lo, né? Deixa eu ver se eu acho ele aqui. Aqui está. A mãe GB tá colocando aqui que ela não sabe se ela é iniciante ou iniciada. Vai ter que bordar no bordo do uniforme dela. Ana Maria GB? É. Ana Maria GB, ela tá nos iniciantes ainda. Ela colocou aqui a hashtag iniciante, agora ela acertou aqui. Ela tá fazendo alguns exercícios ainda, mas ainda está no iniciantes. Eu não passei ela ainda pros iniciados, tá? É isso aí, né? Ana Maria, tô bem, graças a Deus melhorei, já tô com a minha voz de volta aí, né? Pra poder falar com vocês, graças a Deus. Obrigada a todos aí pelo carinho, né? Desejaram melhoras para mim aí, né? Aqui estou eu de volta. Aqui está a Lídia. Tudo bem. Bom. Beleza. Marquei algumas áreas que eu vou começar a colocar verde, tá? Mas agora eu preciso ainda colocar umas sombras aqui ainda. Com esse verde. Então eu vou misturar um pouco do azul. Vou até jogar um pouquinho desse verde com o meu azul aqui, tá? Um pouquinho do vermelho. Vou começar a marcar algumas áreas de sombras aqui também. E vamos lá. Então vou pincelar, vou apertar o pincel de canto e vou começar a descer, tá? Então tenho áreas de sombra. Da mesma forma que eu tenho luzes, também tenho sombra. Então aqui eu vou marcar essas áreas, ó, reforçá-las. Vamos entrar com as sombras. Lá vamos nós. Forçar as sombras aqui. Tô usando o pincel número 14. Então, vou misturar um pouco mais de verde. Vou pegar um pouquinho do vermelho. Um pouquinho mais do azul. Vamos marcando sombra, vou puxando a pincelada, ó. Tá? Eu preciso ter esses vãozinhos porque ela é uma região muito montanhosa, tá, pessoal? Então ela não é lisa, tá? Uma região bastante montanhosa, então a gente vai acrescentando. Fizemos uma base e agora vamos colocando um pouco de área iluminada, as áreas mais iluminadas com verde. Vamos reforçando algumas áreas de sombra para depois a gente trabalhar os highlights, as luzes e acabamento, né? E aí trabalhar uma segunda camada, depois finalizando, né? Trabalhando detalhes na segunda camada. Tudo bem. Aqui eu tenho como se fosse morro na montanha, né? Um paredão. Então eu vou dar algumas pinceladas verticais. Vou pegar um pouco mais de vermelho na minha mistura.
entrando com algumas áreas mais baixas e escuras. Parte de contorno no topo, ela sempre vai ter um aspecto mais escuro, um pouquinho mais. E ela vai descendo, clareando um pouquinho, né? Tudo bem. Muito bem. Bom, aqui eu vou marcando agora algumas áreas mais escuras ainda. Eu preciso marcar algumas áreas de sombra. Eu percebo ainda, tá? Olhando de longe, eu percebo que eu preciso um pouco mais de áreas mais baixas. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou jogar o verde. Vou pegar o verde aqui um pouquinho, ó. Pegar o vermelho. Escurecer aqui, ó. Deixa eu pegar o meu amarelo. Ainda faltou amarelo na minha paleta. Um pouquinho do nosso azul. Mais azul. Por que mais baixo? Porque essa aqui está um pouquinho mais próxima, né? Vou variar um pouquinho a pincelada, ó. Não fazer uma pincelada lisa, mas alternando um pouquinho ela, tá? Entrando com algumas partes sobressaindo aqui, ó, pra dar um efeito mais paredão aqui nas montanhas. Vou entrar com uns tons mais de sombra aqui também. Aqui embaixo também, ó. Tudo bem. Sombra aqui também. Reforçando as áreas mais baixas. Suavizando aqui um pouquinho. Tudo bem. Essa montanha já começa a ficar mais próxima, porque ela já começa a ficar mais escura, né? Começa a dar um pouco mais de proximidade. Ela começa a colocar um pouco mais de verde, né? Então aí a gente já começa a perceber melhor. Tá? Eu vou trabalhar alguns verdes. Usando o pincel número 10. Deixa eu pegar o pincel número 10 aqui. Tudo bem, Lídia? Sim. Como é que você está aí? Tranquilo, estou assistindo. Todos os comentários já foram lidos. E em dias, professor. Pegando nossos tons de verde mais escuro e mais azulado, né? E vamos para as áreas iluminadas agora com esses tons de laranjas, tá? Saturando eles um pouquinho, deixando com valor mais alto. Vou dando pinceladinhas bem curtinhas, tal.
ficando um pouco mais de branco. Iluminando um pouco mais. Essa parte aqui, tá? Como se fossem morros, barrancos aqui sobre as montanhas. Iluminando mais essa área. Muito cuidado com o branco, acabei colocando muito do branco ali, ó. Voltando para os tons amarelados. Cuidado com os valores aqui, né? Ajustando os valores aqui. Parte de cima eu vou começar a iluminar também. Eu vou dando pontilhadas descendo para a direita. Só que eu dou uma alternada nessas pinceladas. Marília? Yes. Marília, grande abraço, Marília. Marília está aí com a gente. Um abraço. Faz tempo? Faz sim, é. Muito bem, muito bem, muito bem. Ó, vai vendo que eu vou pincelando, ó. Vou criando, tá? Esses movimentos alternados. Então, vou descendo, marcando algumas áreas de sombra, marcando algumas áreas de iluminação, colocando alguns verdes nos topos, tá bom? Então a gente vai ajustando a luz aqui agora, colocando um pouco mais de iluminação. Então, ela já vai ficando mais próxima, tá? Essa montanha já vai ficando mais próxima do que a outra, né? Tá? Então percebe mais a proximidade dessa daqui um pouquinho, porque ela vai ficando mais colorida, mais saturada nos seus valores aqui. Ok, ok, ok? Maria disse, tô firme aqui. Firme, hashtag tô firme. Mandei hashtag tô contigo, professor. Manda aí, pessoal, pra aquecer os dedos pra não travar. Não vai dormir aí não, hein, por favor. Vamos lá. Vou colocar uns verdes mais claros aqui nessa parte de baixo, ó. Vamos lá, deixa eu fazer o seguinte. Vamos mudar a posição aqui. Muito bem, galera. Firmes aí, hein? Colocar os verdes aqui, ó, nessa montanha aqui, tá? E aqui eu vou colocar verdes mais claros. Vou usar um pouquinho do fítalo, um pouquinho do amarelo cadmio claro. Um verde bastante saturado aqui, ó. Percebe que ele está bastante saturadão, né? Então vou colocar ele em algumas áreas aqui. Essas montanhas estão mais próximas ainda. E vamos começar a saturar. Muito bem, Lídia. Cadê Dora Winter, Lídia? Não, acho que eu não vi a Dora aqui hoje, não. Tinha falta da Dora Winter aqui, hein? A gente dela não tá muito boa pra assistir. É, Maria, o Miguelzinho tá bravo, tá nervoso ali o menino. É, pessoal, tô ouvindo o Miguel aí, né? É, eu tô ouvindo aqui no meu retorno aqui, ele também. Dando as gritas dele ali. Vou marcando algumas áreas mais escuras com esse verde, tá? E aí eu vou jogando esse verde em algumas áreas mais escuras, preparando esse fundo aqui dessa montanha, tá bom?
Rita chegou com a gente aqui. Boa noite a todos. Bem atrasadinha, né? Olha aí o Miguelzinho. Então, hoje aqui no início da live, eu já até mandei um abraço pra você. Já chegou agora, mas eu já mandei até um abraço pra você já no início da live. Um beijão, Rita. Muito bom que você tá aqui com a gente, né? Então, olha aí o Miguelzinho. Miguelzinho tá dando as tretas dele ali. Então, os alvos subiu a hashtag Estou Contigo, professor, aqui, né? Muito bom. Rosalva, grande Rosalva, legal, muito bom. Vamos lá, pessoal, estou colocando aqui as tonalidades mais a base, tá bom? Preenchendo aqui, tá bom? Esta montanha aqui, então vou marcando as áreas de sombra, até marquei, então eu vou descendo, tá? Conforme eu vou descendo para lá, então tem o pico da montanha aqui, então aqui eu vou descendo para a direita, e aqui eu vou descendo para a esquerda, só que eu não desço reto, vou às vezes alternando um pouquinho, vou alternando, tá? Mesma forma lá direito, vou descendo, vou subindo, vou descendo, vou fazendo uma variação aqui. Então as pinceladas se cruzam, perceba as pinceladas, então ela cruza um pouquinho aqui, tá? Fazendo tons um pouco mais baixos, né? Vou colocar um pouco mais de amarelo. E aí nesses amarelos eu vou colocar um pouquinho do vermelho. Ó, só um pouquinho do vermelho e o azul. Para dar um equilíbrio. Seria um violeta, né? Praticamente. Estou marcando as áreas mais baixas, vou preenchendo, fazendo uma basezinha aqui já, mais escura também, né? Para depois receber um pouco mais de iluminação. Eu vou fazer um violeta. Aqui, pessoal, é o seguinte, vou trabalhar um pouquinho do violeta, ó. Esse violeta aqui é uma tonalidade mais coringa aqui que eu vou usá-lo, tá? E vou jogá-lo no meu verde aqui um pouquinho, tá? Eu tenho ele nas áreas de sombra, tá bom? Violetinha malandro aqui, essas áreas de sombra, me ajuda muito. Violetinha o quê? Malandro? Esse eu não conhecia. Esse professor é uma figura. Muito bem. Você tá entrando meio de caneta aí, professor? É porque ele... Malandro, quando ele entra aqui no verde, ele consegue dar um neutro muito bacana, ó, uma sombra muito legal. E às vezes eu tô aqui, por exemplo, com o meu verde, trabalho verde, vou jogar um pouquinho do vermelho para fazer sombra. Muito bem. Só que aí às vezes eu jogo o vermelho no verde, ele fica uma sombra muito quente, muito vermelha. Aí eu tenho que pegar o azul e jogar para regular a temperatura. Então quando eu já tenho um violeta, que é o azul, e o vermelho, mistura entre os dois, aí eu só jogo os dois aqui, ou seja, aí já matei um pouco da charada, não vou ficar puxando o vermelho, o azul, vermelho, azul. Já pego o violeta, que é a mistura entre os dois. E já vou fazendo os meus neutros aqui, ó. Malandrinho, faz você poupar tempo. Malandro. Nunca aí, né? A Agatha falou pra você assim, ó, professor, como ir dormir e deixar de ver esse trabalho tão lindo, né? Aí. Você falou, não vai dormir, né? A Carmen, show, show, parabéns. A Rita aqui, essas horas estão belíssimas. Denila, no boa noite. Boa noite, Deni. Um beijo pra você, né? Muito bom ter você aqui com a gente. Deni, muito cheguei bem. Cheguei quase no fim. Tem um chãozinho ainda aqui, Deni, pela frente.
Vamos lá, Adri, vamos lá. Vou pegar um pouco mais do branco agora, ó. Vou descendo aqui, ó. Próximo aqui, tá? Boa, Marília, boa. Ela vai tentar pintar essa paisagem, ficar igual não sei, tá, Cacá? Muito bom, mas não esquece de mandar pra mim lá no meu PV pra me ver, tá? Muito bem. Marília. Ó, vou entrando com as áreas mais claras agora e um pouquinho mais amareladas, né? Essas áreas de iluminação, tá bom? E lá vamos nós. Muito bem. Vou dar uma leve suavizada aqui, tá, pessoal? Uma leve suavizada. Muito bem, muito bem, muito bem. Então a gente tem uma montanha bastante saturada aqui já. Vamos começar a entrar com algumas arvorezinhas ali sobre ela também. Depois iluminação ainda, né? Tem iluminação, é. Bom, vamos colocar um pouco dessa iluminação já, né? Trabalhando um pouco mais o amarelo aqui, um pouco do amarelo ocre, um pouco do vermelho, um pouco do branco aqui agora também, ó. E vamos começar a iluminar. Vou dando uma pinceladinha, vou descendo de canto com o pincel e vou esfumaçando na base, embaixo. Um pouquinho, tá? E mais ao lado direito, que é o lado da luz. Então tem um pouco de iluminação ao topo, né? Vou descendo já esfumaçando, ó. Eu tenho um morrinho aqui em cima, que sobe ali em cima também. Ó, essa tonalidade mais amarelada aqui em cima. Tem até uma estradinha aqui, ó, que vai subindo lá para a montanha. Tudo bem. Eu vou marcando algumas áreas de iluminação aqui em cima, ó, vou descendo um pouquinho, suavizando entre as áreas, ó. Marcando iluminação. Um pouquinho mais de amarelo perto do meu verde, um pouquinho mais do branco. Vou dando algumas pinceladas quase que na vertical, na horizontal, só que meio inclinada. E vou trazendo um pouco de iluminação na parte desse gramado aqui, acentuando um pouco mais essa parte, né? Só que eu não vou iluminando no geral, eu vou marcando algumas áreas. Ó, vou aperto meu pincel e vou dando uma tremidinha nele e fazendo esses movimentos. Conforme eu vou fazendo esses movimentos, já vou suavizando um pouquinho já, ó. Passo o pincel para suavizar. E assim, nós vamos. Tonalidades mais altas aqui ao lado direito, ó. Suavizando um pouco essas tonalidades, né? Aqui embaixo também. Vou pincelando, vou suavizando um pouquinho, né? A gente vai colocando um pouco da iluminação. E vamos bater um pouquinho a pincelada aqui. Em algumas áreas, né? Ó, suavizando também com a pincelada. A suavização não é somente com a pincelada puxada, e sim, às vezes batendo, você também suaviza.
Muito bem, muito bem, muito bem, Lídia. E vem desse ano novo, professora. Ana Maria disse que você, Maria GB, disse que professora é show. Ana Maria GB? Grata aí pelo carinho, Ana Maria. Tá aí, os likes superaram que tá a quantidade de pessoas assistindo, professora. Subiu, Lídia? 31 likes e 29 assistindo. Passou na frente. Muito bem, Lídia, muito bem. Gratidão a todos, vocês aí, né? Isso aí, pessoal, que legal. Muito bem, Lídia. Fazer uma hashtag aqui, professor. Carinho em forma de likes. Hashtag pra hoje. Como é que é? Carinho em forma de likes. Carinho? É. A gente criando as hashtags aí. É um meio de agradecer, né? Agradecer a todos pelos likes aí, né? Pelos compartilhamentos. Por estar sempre conosco aí. Tudo bem. Vamos iluminando um pouco mais, tá? Eu vou começar a iluminar aqui, ó, jogando um pouco mais o branco aqui próximo, ó. Começando a dar uma leve iluminada e já pincelando. Tudo bem. Criando iluminação agora. Muito bem, muito bem. Muito bem, vou para as arvorezinhas. Vamos lá. Agora, ao longe, tá? Temos algumas árvores que descem, algumas que descem aqui, ó. E vou estar colocando o nosso verde aqui, um pouco mais o verde, produzindo mais verde, né? Um pouco mais do azul. Vamos lá. Descendo com alguns verdezinhos ali. Um pouquinho do vermelho, tendo verdes mais escuros aqui, pinceladinha curta, como se fossem alguns pinheirinhos bem longe, né? Alguns aqui, ó, algumas ali também, vou dar uma pinceladinha. Vou começar a jogar alguns aqui, ó. Um pouco mais de azul. Colocando alguns pinheirinhos ali. Produzindo um pouco mais de verde.
vou pincelando e vou puxando as pontinhas para cima, tá? A basezinha eu vou enchendo e vou puxando para cima. Aqui eu vou criando alguns pinheirinhos aqui, ó. Vou descendo ali, ó. Tá? Algumas eu vou estar colocando aqui, ó. Dou uma pinceladinha na horizontal e puxo na vertical. Pincela um pouquinho na horizontal. Aqui eu vou fazer uma árvore bem grande. Subo pra cima, né? Aqui tem uma árvore bem maior aqui, né? Então tô fazendo a parte de fundo dela primeiramente, né? Dando uma pinceladinha na parte do contorno. Às vezes eu coloco alguma aqui, ó, mas ó, ao lado esquerdo, se espalhando um pouquinho alguma moitinha ali ao fundo. Então a gente vai colocar mais no lado de sombra um pouquinho, ó, dar algumas pinceladinhas para desfocar, dessaturar um pouquinho. Ali ao fundo também, ó. Professora, ela chegou na live, a Dora Winter. Dora Winter. Dora, nossa aluna aí chegou com a gente, que ela tomou vacina da Covid e tá com muita dor no corpo, por isso demorou pra chegar, né? Muito bem, Dora. Dora, melhoras pra você, tá bom? Que você melhore aí, tá bom? Meu desejo. Feliz. Estávamos tá questionando, a Dora Winter se perdeu no caminho. Professor, não é possível. Perguntando de você aqui. Muito bem, Dora, que bom que você chegou, hein? Estávamos comentando com os colegas aqui da classe, da aula, nossa live, né? Essa live pública, com nossos veteranos, com os iniciantes, admiradores, os novatos. Dora está popular, Lídia. Sim. Com a gente aí, coladinhos. Agora eu vou pincelando, dando alguns toquezinhos, tirando um pouquinho da marcação da pincelada, ok? E aqui nessa parte aqui de baixo eu vou descer um pouquinho do morro, né? Vamos lá, essa parte aqui é um pouquinho de terra, né? Vou lá com o nosso ocre, com o nosso vermelho, um pouquinho do branco também. Dá uma olhadinha no meu medium e vamos descer aqui, ó. Muito bem. Muito bem. E vamos lá. Agora vamos iluminar um pouquinho mais jogando branco aqui, ó. Aqui a gente vai iluminando essa parte do topo. Vamos descendo aqui, ó. Só avisando um pouquinho. Essas pinceladas. É o nosso morro aqui, né? Vou descendo pela direita, dou algumas alternadinhas e puxo para a esquerda algumas aqui, ó, na ponta, tá? Vou usar o pincel número 10, usar um pouquinho do sombra
um pouquinho do azul. Temos um preto cromático aqui, ó. Muito bem. Dando algumas pinceladinhas alternadas do lado esquerdo. Marcando algumas áreas de sombra também aqui, ó. Vou dando algumas pontilhadas, algumas esfumaçadas. Essa parte aqui também, ó. Bem. Laurivânia tá aqui com a gente aqui, ó, que linda paisagem, estou amando. Beijo, Laurivânia. Legal, né? Dá tá aí. Seu carinho. Muito bem, Laurivânia. Deu uma abrida aqui na câmera para vocês dar uma olhada um pouquinho mais, ó. Isso, é a Margarida Agostinho aqui, é de queixo caído com os detalhes dessa montanha, muito lindo mesmo. Margarida, um abraço para você. Aí tava com a gente a Margarida Almeida, agora tá a Margarida Agostinho, ela entrou aqui, né? Então, realmente, é duas Margarida que entra na live com a gente. Já deixou aqui o curso mentoria hashtag aqui, né? Já subiu a hashtag Laurivânia aqui. Rita, ele está acima do show, grande admiração. Obrigado pelo carinho, Rita, né? Rita Daniel também, a Rita Escaramal está com a gente. Rita Daniel colocou, meu Deus, que lindo. Obrigado, Rita. Vamos lá, pessoal, que legal. Vou colocar aqui, ó, mais aberto um pouquinho. Bom, então a gente trabalhou essa parte de nuvens, tá? A gente trabalhou aqui, ó. Toda essa cena aqui das nuvens, hoje aqui a gente trabalhou essa parte de segunda camada, né, trabalhando essas nuvens. Então a gente trabalhou um pouco de sombra, uma espécie de veladura aqui, tá? Nessa parte superior. Lembrei que eu trabalhei uma primeira camada também aqui nessas montanhas agora, hoje. E uma outra primeira camada nessa montanha. Então não é uma pintura lá prima, nós estamos trabalhando de camadas, tá? Estamos trabalhando camadas aqui nessa pintura, tá bom? E vamos detalhar mais ainda, joia? Então, passando aqui para vocês alguns momentos, que é claro que não dá para detalhar, explicar todos o passo a passo detalhadinho, mas deu para a gente aprofundar bem e perceber bem como é feito, como é trabalhado o processo mais de camada, um pouco mais naturalista a pintura também, né? E a gente tem iluminação para colocar aqui ainda nessa montanha, naquela ali também, ainda um pouquinho, ele vai realçar um pouco de luz e um pouco de sombra ainda, numa segunda camada. E a gente vai finalizando depois para baixo aqui, todo o cenário ainda da casa, da árvore, tem muito mais assunto para trabalhar nesse trabalho aqui ainda, né, Lidia? Para trabalhar nesse trabalho, aí. Sim, professor. Dá-lhe trabalhos. Muito bem. A Marília quer saber se você colocar o risco pra gente, João. Eu acho que não coloquei, né? Não, não coloquei, verdade. Não fez a quadrícula, né? Muito ah, bem. O risco, na verdade. Margarida, muito obrigada, grande abraço pra você também. Tá aí, Margarida, dando retorno, né? Beijão, Margarida. Margarida. Coloco sim, eu acho que no YouTube é possível colocar o risco também, eu acho. Eu acho que sim, né? Na parte de baixo, sim. É verdade. Descrição. É possível. Dá pra colocar a imagem. Bom, beleza. Eu envio pra vocês o risco aqui no YouTube ou lá no Facebook. No Facebook eu acho que não vai dar muito certo. Mas eu posso colocar aqui no YouTube, sim. Eu acho que tem um espaço para imagem aqui. Acho que dá para colocar. No canal, acho que dá para colocar. Eu vou pesquisar aqui, tá bom? Muito bem, Lidia. É isso aí. Vamos aqui finalizando, né, por aqui. Já temos com 2 horas de live aí, não é? Que horas que é agora? Deixa eu ver aqui. Já são 8:07.
Não. 9. Isso, 2 horas de live. Quase 2, né? Daqui a pouquinho bem das 7, né? Muito bem. E aí, pessoal, a montanha tá que desce, né? Bora lá. Muito bem, na outra aula a gente vai começar a trabalhar essa vegetação. Enquanto a gente trabalha um pouco essa vegetação, eu vou detalhar um pouco essa montanha e essa. E a gente vem para essa vegetação e vem trabalhando aqui a parte da outra vegetação. Eu acho que mais 2 lives a gente consegue finalizar essa tela, tá? A Rita colocou aqui a... Não gostou da ideia de parar não, professor. Edivaldo, maravilha de tela, muito linda. Obrigada, Edivaldo, pelo seu carinho. Muito bem, Rita. Vocês querem que eu continue, pessoal? Se quiserem, posso tentar continuar mais um pouco. Fica com vocês. A gente pode continuar mais um pouquinho, Lígia? Ah, que você vai tentar fazer. Ah, pessoal, bora lá, faz um pinheiro aí. Vamos lá. Vou tentar fazer, então, uma parte aqui do lado esquerdo, ó. Você trabalhar algumas vegetações, pode ser? Vamos lá? Vamos lá, pessoal. Em vez de pessoal sair, eles estão entrando, então vamos lá. Mas aumenta e abaixa da hora, professor. É verdade. Eu vou descer um pouco a minha tela aqui, ó. Aí mexei um pouquinho a câmera, mas eu vou descer um pouquinho aqui, tá? Vamos trabalhar. Tem água ainda, tá? Essa parte da água, ó. Tá uma tela grande, tá, pessoal? Toda essa parte da água aqui ainda. Vou mudar aqui o posicionamento. O professor vai prosseguir mais um pouquinho, tá? Vai pintar aqui o pinheiro aqui. Um pedacinho do pinheiro. A Danita disse que boa noite, professor. Boa noite, Danita. O senhor já trabalhou muito hoje. Merece descansar um pouco. A Danita colocou aqui. Muito bem, pessoal. Ó, tá meio distorcido aqui porque eu tô meio de lado aqui na imagem. Eu tô aqui, ó. Tá, então tá meio de lado aqui, então vai dar uma distorcida aqui. Mas eu vou trabalhar um pouquinho só essa parte de um pinheiro aqui do lado. Só um aqui, tá? Senão e aí a gente finaliza então. Ok? Pra ninguém chorar, né, Lídia? É isso aí, né, professor? Ô, Rita, boa noite a todos. Novamente, Deus abençoe o vosso dia da mãe. Obrigado, Rita, pelo seu carinho aí, né? Um abração. Quem chegou aí, Lídia? Quem chegou? Bom, a Ana Maria GB, parabéns, professor. A Alzira colocou ali as aulas para os alunos só são durante a semana e durante o dia. Quem, Lídia? Alzira. Alzira. Para os alunos? Ela faz parte de algum grupo de estudos? Não, eu estou perguntando se as aulas para os alunos são durante a semana e durante o dia. São aulas que são de dia, não. Outras são à noite, tá? Por exemplo, curso online inicial, nós temos aula de quarta e quinta às 7 da noite. As aulas ao vivo, fora as aulas gravadas, né? É, para os mentorados, no caso da mentoria, o pessoal da mentoria, né? Aí a gente tem aula às 5 horas da tarde. E às 4, no caso na segunda, na quinta e no sábado, né? Isso. Que são esse mês de mentoria com os alunos mensal. Tá? Ô, Danita, assim a gente vai continuar assim, pelo visto ainda vamos continuar, então vamos lá. Vamos pintar um pinheiro aqui, ó, um pedacinho de cá atrás da casa aqui, tá bom? Vamos trabalhar um pedaço aqui, tá bom? Tá bom, pessoal? Vamos lá. Bom, coloquei o verde, claro que eu preciso de deixar esse verde mais escuro, usando um pouquinho do meu vermelho e até mesmo o azul novamente aqui. Ou o nosso violeta malandro aqui, ó. Violeta malandro aí. Demais, hein, professor? Muito bem, Lídia. Obrigada, Ana Maria GB, pelo seu carinho, né? Parabéns pelo seu dia, né? Parabéns. Então, e pra você também, Ana Maria. Parabéns às mamães. Parabéns a todas as mamães que estão na live aí, né? Amanhã é o nosso dia.
A Livana deu umas risadas aqui, acho que é porque ela viu que vai continuar, né? E vai assistir amanhã, tá fascinada e doida pra ver amanhã. Ver terminada, quer dizer. Pessoal, mais duas lives a gente termina, tá? Então essa pintura eu vou trabalhar um processo bem... Eu acho que vai mais de duas, hein, professor? Bem passo a passo, tá? Melzinho na chupeta aqui pra vocês. Mamão com açúcar, hein? Aí ele manda assim, hashtag bem, só que não. Bem passo a passo. Eu sou hashtag só que não. Só que não. Cadê Leni? Verdade. Menor Henrique entrou com a gente. Um abraço, Menor Henrique aí. Bem-vindo aí, Henrique, à live, né? Ligadinho. Henrique? Yes. Ó, eu tô criando uma primeira camada aqui, tá? Na parte de vegetação. Vou trabalhar um pouco, pessoal. É o seguinte, vou lavar meu pincel. Vamos lá, só um minutinho. Vou fazer uma pequena veladura naquela montanha ali atrás. Só que ela tá molhada, eu não vou conseguir fazer muito bem isso. Aqui atrás, ó. Agora eu não vou conseguir trabalhar muito bem isso. Então, mas eu só vou dar uma leve tocada aqui, senão eu vou estragar o que já trabalhei. Mas isso eu teria que fazer na outra aula, na verdade. Vamos lá. E dando uma leve pinceladinha, meio leve aqui, ó. Vou limpando meu pincel no pano, vou dando uma puxadinha aqui, tá? Dá uma leve suavizadinha aqui, ó. No pé da montanha para dar um pouco de contraste ali. Com as nossas folhagens que a gente vai trabalhar aqui. Vamos lá. Bom, temos um verde mais cheio aqui, ó, uma base, né? Fazendo aqui primeiramente uma base, preenchendo aqui na verdade, tá? E essa outra parte aqui também, ó. Trabalhando no verde, jogando aqui nosso violeta, né? Aqui eu vou deixar um pouco mais escuro essa parte aqui. Perceba que eu já deixei o enderpaint aqui já queimado um pouquinho, né? E a parte de sombra, né? Então, deixa eu pegar mais amarelo. Vamos para os amarelos. Um pouquinho mais do azul. Produzindo nossos verdes. Indo para um pouco mais de azul e vermelho, né? Mais o vermelho, é claro. E vou deixar mais escuro aqui.
vermelho junto com verde. Temos um tom bastante escuro. Vou equilibrar um pouquinho com azul aqui, ó. Preciso de uma sombra bastante escura aqui, no caso. Vou pincelando pinceladas cruzadinhas, como se fosse X aqui, né? Descendo até aqui embaixo da cara, essa parte aqui, ó. Vou puxando pra cá, tá? Ó, deixando mais escuro. Cuidado pra não deixar muito azulado aqui, né? Equilibrando a temperatura aqui, né? Tanto fazendo as áreas de sombra, né? A sombra vem do lado, a luz vem do lado direito e vai sombreando aqui o lado esquerdo, né? Professora Larivara pergunta, pode pôr manchinhas lá no pasto, parecendo umas vaquinhas, professora, não seria adequado? Larivânia? Poder pode. Pode sim. Sem problemas, tá? Embora é uma região montanhosa, é claro que vaca também, tem vaca que sobe em tudo quanto é lugar, né? Minecraft, que tem a vaca nas montanhas. Minecraft, né, Lidia? Olha, sobe, sobe. Pra quem não conhece Minecraft, é um jogo aí. Minecraft, os meninos... Escala as montanhas pra pegar elas. Você pode sim, tá? Olha, sem problema. Muito bem, pessoal. Agora eu vou trabalhar um pouco com o leque aqui. Vou fazer o seguinte, peraí. Deixa eu aproveitar e iluminar um pouquinho essa parte aqui, né? Eu não vou... Vou começar a pôr um pouquinho mais o amarelo aqui, ó. Vou iluminar um pouquinho essa parte aqui dessa vegetação. Tudo bem. Marcamos aí fungo, né? Agora a gente vai trabalhar um pouco de tons mais escuros. Eu vou até misturar aqui, pessoal. Deixa eu fazer o seguinte, ó, pegar um pouco mais o verde, misturar um pouco mais de verde, né? Vou misturar um pouquinho do vermelho aqui, ó. E temos uma sombra. Bastante escura, né? Um pouquinho mais do azul. Um pouquinho mais do vermelho. Quase que um preto aqui, ó. E agora a gente vai detalhar. Vou detalhar um pouquinho dessa tonalidade aqui, ó. Marcar um pouquinho. Com essa tonalidade aqui, tá bom? Começar a pontilhar um pouquinho, tá? Ó, com o canto do pincel leque. Vou marcar um pouquinho o lado esquerdo. Eu vou entrar um pouquinho com as áreas de sombra também, de luz, perdão, mas muito pouco, tá? Então só vou dar algumas marcadinhas, algumas. A câmera tá bem no limite aí, né? Algumas base. É, tem um limite, né, Lidia? Tá pegando aí, pessoal? É verdade, deixa eu virar aqui um pouquinho, né? Deixa pra mim, ó, curtindo um pouquinho embaixo aí, ó. Ok.
aqui, ó. Puxa pra aí um pouquinho, por favor. Aí. Tudo bem. Deixa eu tentar virar aqui, pessoal. Só um minutinho. Essa parte de baixo é bastante baixa, né? Deixa embaixo. Vamos lá. Tudo bem. Depois de jogar a parte escura, vamos lá, deixa eu tentar fazer um foco aqui, ó, só um minutinho. Oi, Ana, Ana Celestina acabou de chegar com a gente. Boa noite, Ana. Seja bem-vinda aí à live. Nossa aluna aí também, né? Ana Celestina? Isso. Pessoal, eu trabalho com ele meio deitado, cuidado com a ponta dele, tá? Não trabalhe com ele cheio, tá? Sempre com a ponta dele, tá bom? Vamos lá, um pouquinho mais de amarelo, fazendo uns verdes mais claros. Vou entrar com um pouquinho do azul de fitalocianina, um pouquinho mais de amarelo. Um pouquinho mais o amarelo. Temos um verde bastante saturado aqui, é bem amarelado, né? Mais amarelo ainda, vamos lá. Meu Deus, já está difícil, vaca não, kkk. Uzira? É. Vamos lá, mais amarelinho aqui, ó. Tudo bem. Nós vamos dar uma lavadinha no meu pincel, esse é o leque, né? Vou começar a jogar um pouquinho desse verde, um pouquinho mais o amarelo. Eu vou, com a ponta do leque aqui, ó, vou jogar um pouquinho do ocre aqui também, ó. Vou começar a iluminar aqui, tá? Com a ponta dele. Então, quando eu trabalho com leque, eu preciso saber alternar isso aqui, tá? Se eu não alternar essas pinceladas, pode ser que eu tenha problemas. E deixar o formato muito... como se fosse muito arquétipo, muito cuidado, tá? Então, eu trabalho com a ponta do leque.
que eu vou começar a jogar alguma tonalidade aqui, ó, intercalando. Eu vou jogando um pouquinho do branco aqui, né? Essa parte superior aqui, ó. E vou puxando um pouquinho a pincelada, ó. Tá? Com muito cuidado. Nessa linha de contorno eu vou deixando um pouquinho mais com branco. Deixando mais claro aqui. A Lina entrou aqui com a gente aqui, colocou lindo irmão. Um abraço, minha cunhada. Um abraço pra você, cunhado aí, né? Pra Ana e pro Felipe. Vamos entrar na live conosco aqui, né? Irmã, que legal. Um grande abraço, minha irmã Aline. Muito bom. Um abraço, minha irmã. Isso aí. Ó, vou colocar um pouco de iluminação aqui. Perceba que eu tô trabalhando com a ponta do leque, ó. Eu vou, só que eu não vou fazendo só isso aqui, ó. Isso aqui fica muito arquétipo, então eu tenho que trabalhar isso aqui, tenho que variar essas pinceladas com o leque, tá? O leque não se trabalha com ele cheio, tá bom? Nas áreas de capim, dependendo, mesmo assim também é a ponta do leque. Trabalhando alguns focos de iluminação aqui, tá bom? E agora eu vou entrar para as outras áreas aqui de sombra. Nós temos esse pinheiro aqui, ó. Eu vou trabalhar o seguinte, eu vou jogar um verde não muito claro, ó, na parte de trás aqui do pinheiro. Vou dando alguns toquezinhos mais de leve, vou acrescentando muito pouco essa iluminação, com muito cuidado, né? Bom, aqui não é bem, aqui não é bem um pinheiro, é uma árvore normal, mas aqui seria praticamente uma espécie de pinheiro aqui, tá? Você vê que eu vou dando alguns toquezinhos, ele vai deixando bem mais suave. Porque eu tô numa área de sombra, né? Então aqui eu não posso iluminar. A luz, tem luz, só que é uma luz bem, bem leve. Perceba que não é tão... Não é tão saturadona, não é nada muito iluminada. Não é um valor muito alto, é um valor mais baixo, né? Mas aqui eu vou fazer o seguinte, aqui eu tenho a sombra. Bom, aqui eu vou trabalhar um pouquinho nessa a sombra, né? E eu vou jogar um pouco de iluminação ao topo, só que eu vou jogar mais sombra aqui embaixo. Ó, vou fazer o seguinte, ó, vou lavar meu pincel. E vou ir para as áreas mais baixas. Vou marcar as áreas de sombra.
muito cuidado ao trabalhar com leque, sim, é muito importante ter cuidado, tá? Senão a gente pode ter problemas. Mas também é indispensável, que ele traz um efeito muito legal, que a gente precisa, na verdade, trabalhar algumas pinceladas necessárias, né? Às vezes eu vou usar o chato, pincelzinho chato. Marcando a parte de sombra aqui. Um pouquinho mais de azul e vermelho. Um pouco mais o amarelo. Acabou ficando muito vermelho aqui. Fica mais azul, né? Mais azul. Amarelo. Que eu vou reforçando um pouco as áreas de sombra aqui, tá? Marcando um pouquinho as pinceladinhas mais curtinhas, tá bom? Bom, vamos lá pro leque agora fazer as partes de iluminação, ó. Vou iluminar um pouquinho mais aqui ao topo. E as motos fazem barulho? Ó, colocando um pouquinho mais do ocre aqui, tá? Muito cuidado aqui, ó. Trabalhar com ele meio de lado. Vou chegar mais próximo aqui. Começar a iluminar um pouquinho, vai vazar uma luz aqui, né? Então vou ter algumas luzes aqui. Vou começar a colocar um pouquinho mais o branco aqui, ó. Tudo bem. Vamos lá. Então vou começar a colocar alguns focos de luz aqui. Porque eu tenho a sombra. Esse P aqui vai começar. Esse P não, perdão, gente. Essa árvore aqui vai estar à frente dessa daqui. Então ela vai. Alguns vazamentos de iluminação aqui. Como eu tenho aqui, ó. Tá? Eu uso o zerinho para fazer alguns detalhes. Eu achei que você era pinheiro. Qual? Esse da pintura grande. Esse aqui atrás eu acho que não, viu? É uma folhagem mesmo. Essa daqui seria uma espécie de pinheiro. Tem uma mistura, um misto. Ao lado direito a gente vai trabalhar alguns pinheiros ali.
Muito bem. Aqui a gente vai trabalhar uma espécie de suavização ainda, naquelas montanhas mais azuladas. Só que é uma segunda camada que a gente vai trabalhar aqui ainda, né? Aquela parte ali de cima, né? Trabalhar um pouquinho a sombra também. Muito bem. Muito bem, Lídia. Fala, Lídia. Tranquilo, professor. Ficando show. Bom, aqui a gente tem uma espécie de árvore, mas ela não é bem pinheiro, tá, pessoal? Ela é parecida, é bem parecida. Mas eu não sei se falar se de fato ela é um pinheiro, né? É um tipo de pinheiro, professor. Não é tão cheio, mas é. Bom, aqui essa parte, vamos trabalhar essa outra aqui, ó. É um tipo de pinheiro, Lídia? É sim. Diga pra mim. É um pinheiro. É aquelas árvores mais abertas, ela vai puxando e tal. Então vamos lá, deixa eu só detalhar aqui. Essa parte de cima. Trabalhar um pouco de detalhes aqui, ó. Vamos lá. Bom, a Zilda colocou, gente, já estou com sono, estou saindo, mas quero desejar um feliz dia das mães a todas que estão aqui presentes. Que Deus abençoe grandemente a todas nós. Beijos a todas. Boa noite. Boa noite, Alzira. Um beijo para você também. Um feliz dia das mães abençoado para você, tá bom? Seja muito, muito, muito mega maravilhoso para você amanhã. Muito bem. Obrigado pelo carinho, tá? Um beijão. Tudo bem, pessoal. A gente já está finalizando também aqui, né, Lídia? Vamos já. Sim, sim. Eu ia trabalhar aqui, mas já estou vendo o horário, está bem estourado ali, já 9h40, é isso, né? Acho que sim, é. Então, muito bem, pessoal. A gente já trabalhou aqui essa parte da vegetação, essa parte aqui dessa árvore aqui, e depois a gente trabalha esse aqui mais detalhado e vai ajustando os detalhes, tá bom? Então, tem a parte de sombra. Vamos lá, deixa eu tentar dar uma afastada aqui agora. E já começamos a ver o trabalho aparecer, né, Lídia? Isso. Vamos lá. Vou tentar afastar aqui um pouquinho. Quadrar a câmera aí, né? Dar uma enquadrada aqui, né? Você vai desligar tudo aí, né, Lídia? É, puxa muito não, professor. Vamos lá, pessoal, tentar dar uma puxada aqui. Muito bem. Estamos em andamento. Vamos lá, pessoal. Margarida, obrigado. Feliz dia das mães pra você também, tá, Margarida? Margarida Almeida aí, né? Beijão pra você. Obrigado pelo carinho. Margarida, pessoal. Então tá aí. A gente vai finalizando por aqui, então. Quero muito agradecer a todos vocês pelo carinho. Muito obrigado, tá? Por estar até agora com a gente. Feliz Dia das Mães para as mães aí. Amanhã é Dia das Mães. Mas todo dia é Dia das Mães, né? Vocês são sensacionais. Mas que amanhã é um dia muito especial aí para todas as mães, né? Que Deus venha abençoar todos vocês grandemente, né? Por essa data. Tá bom? E é isso aí. Vamos aqui finalizando, Lídia.
Sim, boa noite para todos vocês. Obrigado pelo carinho, tá? Obrigado a vocês aí que deixou seu like, compartilhou essa live aí com os amigos. A palavra é gratidão. Que Deus abençoe cada um de vocês. Tem amanhã um domingo mega abençoado para todos, né? E para as mamães aí, que seja muito, muito especial. Um beijo com todo o meu carinho para vocês. Espero vocês na nossa próxima aula lá no Facebook. Tá? Sexta-feira, a partir das 16 horas, estaremos lá. Esperamos vocês, tá bom? Tchau, tchau. Fiquem todos com Deus. Só um grande abraço. Fiquem todos com Deus. E a gente se vê nas próximas aulas. Muita paz, muita saúde. Que Deus abençoe grandemente a cada um de vocês. Muita alegria, feliz Dia das Mães e até a próxima aula. Grande abraço, pessoal. Tchau, tchau.